Olá pessoal, tudo bem? Estou passando aqui para falar para vocês que hoje nós estamos no terceiro programa do De Incentivo Cash. Quero que você compartilhe, quero que você deixe seu comentário, o que, que você está achando, qual a carreira que você gostaria que a gente convidasse para fazer a entrevista, que eu acho que isso é muito importante para você. E hoje a gente está aqui com uma pessoa da gente do Palestra Gratuita muito especial, que é o Sidelei, ele é um guarda municipal. Agora, esse ano, todo mundo que está acompanhando vê que as guardas municipais estão bem atuantes, abrindo vários concursos em vários lugares. E o Sidelei é a pessoa muito ideal para falar sobre a GCM, né? Porque, às vezes, a pessoa tem receio de perguntar, mas o Sidelei vai tirar todas as suas dúvidas. Sidelei, seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, Luciana, obrigado pelo convite. É um prazer, uma honra estar aqui no, no Distintivo Cast. Vamos estar falando a respeito. Ah, da Guarda Municipal, do meu dia a dia, trazer um pouquinho de experiência. É, com o objetivo principal que é somar para aqueles que sonham aí com a, com a carreira, ou na guarda, ou na polícia. Vamos tentar aqui trazer um pouquinho desse entusiasmo, motivação para que possa ajudar uh, os futuros candidatos. Legal. E aí, começando, eu vou te perguntar por que que você escolheu é, a guarda municipal para a ah, sua carreira? Vamos lá, pergunta bem interessante. Deixar eu fico aqui uma hora falando. Eu, de 96 até 2003, eu fui do Exército Brasileiro. Sim. Então, eu, eu entrei no serviço obrigatório, depois acabei engajando, fiz o curso de cabo. Só que eu era temporário, militar temporário. Então, eu sabia que mais cedo ou mais tarde eu iria é, dar baixa. Então, nesse meio tempo, foi quando eu comecei a prestar concurso. Foi quando o lance dos concursos públicos. Me chamaram a atenção. Então, fiz prova para PM, prova para algumas guardas municipais, técnico de segurança do Banco do banco Central, enfim. Foi quando, literalmente, eu acabei é, correndo atrás de concursos públicos. E aí, nessas idas e vindas, sendo reprovado em alguns, aprovados, ficando em algumas fases da seleção, é, chegou o concurso da Guarda Municipal de Jandira, foi onde que eu fiz em 2002, para ser mais exato. E acabei sendo aprovado, né? Que bom. E aí, na verdade, você já esclareceu uma dúvida: que você foi para a guarda municipal porque você já veio de uma, de uma experiência Exato. que foi o exército, Isso. que foi um, um abre-portas, na verdade. Exatamente. Né? Eu sempre costumo dizer que para ficar dentro da PM, dentro da guarda, dentro das suas chamadas, tem que gostar ali da questão de ordem e disciplina. Que é o importante, é um, é né? É importantíssimo. É. Não adianta você não gostar é. disso e tentar ser. É, e para a força de segurança. Então, o lance da disciplina, da organização, aquilo acabou acabou fazendo eu pegar paixão. Então, nesse tempo que eu fiquei dentro do quartel, eu ainda fiz duas vezes prova para essa, para sargento é, do Exército. Acabei não, não sendo aprovado. Foi quando eu comecei a entender as outras opções de concursos públicos. Isso eu estou falando aí de 97, 98, 99. Faz tempo é. É, exatamente é. era a época que não estava não era tão divulgado os concursos públicos então como eu, eu gostei dessa área eu falei bom é essa área que eu quero então eu vou continuar estudando seja polícia seja PM seja guarda municipal primeiro concurso aí que der certo eu vou, eu vou entrar e aí Siderley, me fala como o que foi mais difícil nesse seu percurso porque assim você sai do exército e aí você disse que começou a estudar então assim esse percurso do estudo para você prestar a prova e até conseguir a conquista tem que passar por um percurso insisti, Isso, exatamente como eu não tinha assessoria orientação não estava fazendo curso preparatório nem nada você vai você fica perdido Sim. a maioria dos candidatos que vão tentar o concurso público ele fica perdido porque ele não tem algumas informações ali que são cruciais para o preparo dele eu usava apostila de sargento do concurso de sargento para tentar entrar na pm eu usava apostila de um concurso específico para tentar entrar na guarda, porque eu não entendia essa dinâmica dos bastidores do Sim. concurso público. Então, estudei de forma errada, não era disciplinado, não separava ali o meu momento durante o dia e durante a semana para estudar realmente os assuntos que eram pertinentes, é, não corria atrás de provas anteriores para saber como é que era cada concurso, então, um... aí conforme, eu fui tomando... Não tinha Google, né? Não tinha. Exato. Tinha Google, mas não era todo mundo que tinha acesso. Sim. Eu lembro que em 96, Luciana, internet era coisa assim. Não era caro. Era caro. Sim. Era a época das lan houses. Você encontrava uma ou outra lan house, você não, não tinha internet. Eram pouquíssimas pessoas que tinham internet em casa. Então, a maioria do, do... das pessoas se preparava através de apostila. E aí nessas... Né... Errando, errando uma vez, reprovado uma vez, reprovado a segunda, reprovado a terceira. Eles falavam, oh, aí deixa eu começar a estudar de forma correta. Sim. E aí foi quando surgiu a oportunidade de, de fazer concurso na guarda de Barueri e na guarda municipal de Jandira. E a mesma banca examinadora que aplicou a prova em Barueri, foi a banca que aplicou em Jandira. Foi quando eu comecei a entender a questão dos concursos Sim. públicos. Em a Baru... linha em raciocínio, Isso, né? é, em Barueri eu preparei, não fui aprovado. Em Jandira, como é a mesma linha a prova e o material que eles é, é, escolheram ali para que o candidato pudesse estar estudando, e aí foi quando eu fui aprovado na Guarda de Jandira. Em algum momento você pensou em desistir? Em alguns momentos. Em alguns momentos eu falo, pô, isso aqui não é para mim, não, tem que estudar e não é mais a minha a minha vontade querer estudar, mas se a pessoa ela, ela, ela tem um sonho, ela tem um ideal, ela tem que correr atrás, não tem jeito. Principalmente é. quando vem o, o inapto, né? Exato. Se você não tiver uma estrutura, uma, um amparo da família, alguém que é. esteja do seu lado que te motive, você fala: ah, não é para mim. Exato. Porque ninguém gosta de ficar horas sentado estudando. É né? isso aí. Talvez é, alguns alunos aqui do Palestra Gratuita já tenham comentado a respeito disso. Esse caminho aqui da Cruzeiro do Sul, que você vai até o panelão aqui, o, o prédio do lado, que é conhecido como panelão, que você vê a listagem ali. A gente, não sei se é assim ainda, faz tempo que eu não... Bora é, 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 tudo online, caminhar, é tudo online. Você chegava lá e encontrava ali a folha sulfite impressa, de um lado aprovados e a relação do outro lado inapto. Esse aqui é o caminho da tristeza de muitos candidatos, é, é que vem do metrô Sim. e até o panelão para ver... O resultado acabava sendo reprovado, filho. É uma tristeza. você aquele primeiro momento, você pensa em desistir. Falar, ah, vou procurar emprego numa empresa, vou fazer outra coisa. Que isso aqui não é para mim não. E qual foi a importância da família, da ah, sua família, para o concurso? Os meus irmãos, eles me apoiavam. Os meus irmãos me apoiavam, até porque eu já estava no quartel e eles perceberam que eu gostava disso. Então, na época novo, eu não era casado ainda, então os meus irmãos apoiavam bastante essa minha decisão, né? Porque isso é importante, né? Também é bem importante, pra, principalmente para quem é casado. Se a esposa realmente motiva o cara, ou se, a, se o marido motiva a esposa a estar tá correndo atrás dos isso é importantíssimo. Isso é um gás a mais, né? E aí me conta como que foi esse processo seu depois da posse? Passou na prova? Vamos comemorar? Bora, vamos começar isso. a escolinha é, da parte. É, exatamente. Então assim, são tudo é tudo é fases. É. Sair do quartel depois de oito anos, aí dei baixa, eu lembro que foi numa terça-feira, e na quarta-feira eu comecei a escolinha ali da Guarda Municipal, lá na cidade de Jandira, o nossa, a nossa formação foi aqui na Guarda, é, no Centro de Formação da Guarda Civil Metropolitana de São Paulo, se não me engano, aqui na Vila Maria, e foram quatro meses de curso, aí aquela vida de novo, de aluno, aquele, aquele passo apertado, o salário ainda não é o salário completo de, de aluno, mas tudo são fases. São fases. Então foram quatro meses de sacrifício também, acordar cedo todos os dias, de segunda a sexta, sentar ali, ficar o dia todo na sala de aula, fazendo muitas anotações e provas. Mas depois que você é, passou a formação, que você começa a ir para a rua, aí muda completamente. É um outro universo. É, isso, né? é outro universo. É. é porque, na verdade, como... Imagina, eu sou uma pessoa civil, que aí eu saio do mundo do civil, eu tenho que entrar no mundo militar. militar. Então, são regras, processos, é. É, disciplina, que é muito difícil para o civil ter essa disciplina. Exatamente. Né? Quem, principalmente, quem não serviu o exército, ele não sabe é. como que é a disciplina né, é. do militarismo. É, então, eu, é difícil. Eu sempre falo que, assim, no meu caso, como eu fiquei tempo no quartel ou alguns colegas que estavam no concurso também, a gente já entra disciplinado. Se a gente tivesse passado nos concursos da PM, você já entra com uma certa disciplina, você já sabe como é que funciona o militarismo. E o que, que a gente observa? Que aquele pessoal que prestou concurso, mas não viu onde que estava se metendo realmente, acaba tendo dificuldade com a questão de respeitar a hierarquia, com a questão de disciplina, com a questão de horários. É, o servidor público ele é bem diferente de você trabalhar numa empresa. Sim. E ainda mais quando é na área de segurança, tem essa, essas diferenças, né? É difícil, mas tem que gostar. Exatamente. E agora me fala, Cidele. Você eu acredito que você se lembra como que foi sua primeira ocorrência? Minha como diz a primeira? O que foi? Porque a primeira a gente nunca esquece. É, eu sempre falo. Que Exatamente. o coração bate. É, é isso aí. Eu, mas... tava, eu tava com um guarda mais antigo numa viatura, nós estávamos estacionados no terminal lá da cidade e aí de repente no rádio solicitações, denúncias a central informando que tinha um roubo tinha acabado de acontecer um roubo numa loja de roupas e que os criminosos estavam seguindo sentido a determinado local e esse local ia de encontro justamente onde que nós estávamos estacionados ali no ponto de estacionamento então o guarda municipal Carlos Roberto até se estiver nos acompanhando aí um forte abraço ele era o guarda que estava comigo, o guarda mais antigo. Saímos, é, entramos na viatura, saímos na busca pelos criminosos. E em determinada rua, eu lembro até hoje, eu falei: ó, vamos entrar aqui na direita? Ele: não, não, não. Eles devem ter entrado aqui. Parecia que ele já tinha certeza: devem ter entrado aqui para fugir. E quando entramos nessa rua à esquerda, é, metros, a, os metros à frente da rua, a gente encontrou os dois rapazes com as mesmas características. O mesmo veículo utilizado na, no roubo do comércio, e eles estavam em frente a uma porta de aço. E ali no, no desenrolar da ocorrência, quando nós trouxemos, fizemos a abordagem, é, mantivemos ali a cautela, mas até então a gente não tinha algemado eles ainda. Quando trouxemos a vítima em outra viatura e ela fez o reconhecimento ali na hora, é, aí o meu parceiro falou assim: vai algema, algema ele, pode algemar. E aí, eu posso algemar mesmo? Pode? Vai, alge algema! Então, o nosso primeiro ladrão, a gente nunca esquece. A gente algemou os dois e a, todo o material da loja, a roupa, eles limparam a loja. O estoque, tudo, estava dentro dessa garagem que eles tinham acabado de fechar quando a viatura chegou. Então, nós abordamos, mas não tinha arma do roubo e não tinha o material do roubo. Só tinha ali dois rapazes que batiam com as características. É por isso que foi necessária a presença da vítima no local. Então essa foi a primeira ocorrência que a gente sempre comenta. Sempre quando eu tô em algumas palestras que eu tenho oportunidade eu sempre comento isso. E nos cafés lá, no, nos intervalos lá da guarda, no momento de tranquilidade, os Carlos Roberto sempre: ah, você quer falar o quê, O primeiro ladrão você aprendeu comigo? Então". Ah, e outra, então é, é, é muito complicado, né? Você aprende na, na formação, na escola. A trabalhar com a algema, mas quando você já está atuando por algema, eu acho que dá um. É verdade. É, é exato. Não, assim, toda ocorrência, isso, toda ocorrência, o policial, ele vai, toda ocorrência, o organismo vai gerar uma adrenalina. Isso é fato. Você ligou a sirene, você vai atender uma ocorrência. Eu falo que o nosso trabalho ele vai de 0 a 100 muito rápido. Com certeza. E é uma ocorrência policial, ela pode ser tudo, pode ser nada. Pode ser mais uma denúncia, um trote, algo que é, não era da forma como foi passada no rádio. E tem ocorrência que se você chegar desacreditando, pode ser a ocorrência da sua vida. Pode ser aquela que o cara vai tentar tomar arma. Pode ser aquela que você vai ter que usar força realmente atirar. Pode ser aquela ocorrência que você literalmente vai ter que algemar o cara. Então, é. O trabalho não é imprevisível. E uma ocorrência nunca é igual a outra, nunca, né? Então nunca. Então é tudo uma sur é caixinha de surpresa, é né? E agora me fala: teve alguma ocorrência nesse tempo seu de serviço que você ainda trabalha, né? É uma ocorrência que para você foi marcante, difícil. Eu gostei da, da observação que você ainda trabalha, é isso aí. Então, tô há 20 anos lá na Guarda Municipal de Jandira. Entrei em 2013, tô lá até, até hoje, hoje mesmo eu tô, tô de serviço. Entre tantas e tantas ocorrências, é, eu não participei diretamente dessa ocorrência, mas ela foi marcante para minha corporação, ela foi marcante para as pessoas que vivenciaram isso na época, ela foi marcante para mim, porque eu lembro que eu estava de folga. Foi quando meu pai, que trabalhava no setor de ambulância da prefeitura, ele me ligou e falou: Filho, acabaram de balear dois colegas é, da, da corporação, dá um pulinho lá para ver o que está que acontecendo. E. Esse dia foi o dia 12 de maio de 2006, que foi o dia do salve geral. Nossa. Foi o dia que parou São Paulo, os atentados, Sim. morte de policiais civis, militares, morte de bombeiro, Sim. guardas municipais, polícia penal. A gente nem é, saiu, Isso, viu? foi. Eu lembro que foi a minha filha mais velha estudava no colégio da polícia e não, não teve é. aula. E aqui na Avenida Cruzeiro do Sul, de frente ao panelão, ficava várias viaturas. Vários ninguém, bloqueios, né? Vários blo... é. Ninguém saía na rua. Principalmente filhos de militares no... A gente comenta muito, foi o dia que São Paulo parou. Foi, foi. Foi verdade. o dia que São Paulo parou e foi marcante para mim porque eu perdi dois, dois amigos, né? O GCM Andrade e o GCM Paiva. O GCM Paiva era do meu da minha turma e logo depois que meu pai fez a ligação eu peguei minha mochila avisei a minha a minha esposa na época peguei peguei o carro e fui lá para a base quando eu cheguei na base você encontra guarda chorando guarda sentado nas escadas guarda no alojamento sem saber o que fazer a, a corporação naquele momento ela ficou perdida é porque nós não tínhamos um plano de resposta numa situação de perder dois colegas de uma vez só. Muito triste. E, comece... né? e, no... e o rádio não parava de informar: ó, oh, veículo tal, dois caras com moto, veículo sim, assim, assado, ataque na base tal. Então virou, realmente, pegou todo mundo de surpresa. Eu lembro que eu coloquei minha farda, a primeira viatura que parou na base, eu falei: ó, oh, me deixa lá, leva lá me leva para posto onde que aconteceu. E lá no posto do Jardim Gabriela, eu fiquei. É, meu pai avisou umas oito e meia, eu fiquei de umas nove e meia, nove horas, nesse posto até três, quatro horas da manhã. Foi quando a perícia chegou e liberou a viatura para levar embora. Eu lembro que até o delegado seccional de Carapicuíba, ele foi no local e era duas, três horas da manhã, a gente não sabia o que estava acontecendo no estado de São Paulo. Então, foi uma ocorrência que marcou muito, né? Marcou demais. Até hoje a gente comenta dessa ocorrência lá na Guarda Municipal de Andira. É difícil. E agora me fala, quando você trabalhou, entregou o serviço, você consegue é, se desligar da sua profissão? Desligar não, porque vocês. Não, são tem como, né? não, tem, não tem Não tem jeito. Mas né? assim, eu estou ao caminho da minha casa. Eu consigo virar essa chave? Não, não. Não tem jeito. Não. Porque se o. Eu... Operador de segurança, independente da força policial, seja ela, guarda municipal, polícia penal, militar, civil, na esfera federal, PRF Federal. Se ele desconectar essa chavinha no momento ali do que ele está indo embora, ou no momento de lazer, é aquele momento que de repente ele pode ser vítima. Pode ser um simples roubo. Sim. E o cara vê que ele está com a arma, ou realmente pode ser uma situação de atentado que só está esperando o guarda naquele itinerário. Para ser é, alvo de um, de um atentado. Então, mesmo que a gente passe o serviço, você vai embora ligado, ainda você vai. Você não vai com aquela adrenalina, como se estivesse atendendo uma ocorrência. Mas você tem que manter a atenção. Para a galera que quer ser polícia, colocou uma arma na cintura, você fica atento todo momento. É. Não tem nada de bonito andar armado. A gente comenta muito isso. Não tem nada de bonito você andar armado direto. Até para levar o lixo na rua. Eu coloco a arma na cintura para poder levar a arma. É, porque na verdade é sua segurança, Exactamente. né? Exactamente. E agora, deixa eu te, nesse tempo de guarda municipal, me fala assim: teve alguma coisa que você. teve algum abalo emocional? E você precisou de alguma ajuda? Eu não sei, às vezes, porque tem ocorrência que é marcante. E que o emocional fica, fica realmente abalado. Entendi. Você teve algum momento não, disso? não, até porque eu gosto muito do meu trabalho. Então, foram três anos na Guarda Mirim, saí da Guarda Mirim, oito anos de Exército, e saí do Exército tô há 20 anos na Guarda Municipal, não satisfeito com isso, fui fazer a faculdade de segurança. Então, eu gosto muito, eu falo que eu respiro isso. É a minha paixão, é o meu trabalho. Então. A gente brinca muito. Quanto maior for o caos, maior for a ocorrência, a gente está vibrando na ocorrência, né? Tem colegas que ora e torcem para não acontecer nada. E tem profissionais que vivem querendo que aconteça uma ocorrência legal, enfim. Então, não tenho nenhuma ocorrência aí que eu possa relatar que fala: nossa, ah, estou abalado, não quero mais trabalhar, eu quero sair da guarda municipal. Não, não tem nenhuma, não. Depois de, um, de anos de guarda, né? Que a gente vai amadurecendo, né, vai se desenvolvendo, você enxerga hoje essa profissão de uma outra forma. Muito diferente do Ciderley Sim, quando estava claro. lá no começo. Exatamente. Então, e você achou que essa, esse amadurecimento fez bem? Ele faz. Cada ano que você fica na corporação, você vai amadurecendo. Então aquela ocorrência que você se deparou lá em dois no início da sua carreira e é uma ocorrência semelhante que você se depara 10 anos depois 15 anos você fala nossa recruta né? eu fiz uma tempestade em copo d'água nessa ocorrência e eu poderia ter resolvido dessa forma então conforme vai passando o ano o profissional de segurança pública ele vai amadurecendo ele vai entender um pouquinho mais da legislação ele sabe que se ele fizer isso vai dar problema lá na frente Sim. e se ele andar Fora da curva, a qualquer momento ele pode ele pode ter é, ter respostas negativas, né? então ele pode ser penalizado. Então, nosso trabalho é um eterno aprendizado. Agora me fala uma coisa: nesse seu percurso, você se arrepende de algo na carreira profissional que você ainda não conseguiu aplicar? Mais a pergunta de novo aí, Espera lá. Oh, nesse tempo de, que você tem de profissão, você se arrepende de algo que você ainda não conseguiu aplicar? Ah, eu profissional? me arrependo, não me arrependo de não ter feito faculdade mais cedo. Hoje, com 45 anos, 20 anos de corporação, se tivesse me empenhado mais nos estudos, talvez eu estaria com duas faculdades, mas é pós-graduação, de repente estava correndo atrás do doutorado, porque o tempo não espera ninguém. Então, eu esperei muito tempo para fazer faculdade. É algo que eu me arrependo de ter preparado e, de repente, principal, ter me preparado para outros concursos da área policial, Sim. com um salário melhor e, e com um plano de carreira melhor. Talvez é, é, um dos meus arrependimentos seria esse daí. E aí agora eu vou pedir para você falar desses jovens né que gostam da área militar. O que, que você aconselha eles? Qual é a dica? Porque, assim, olha, eu sempre escuto eles falarem assim, ah, porque eu quero guarda, eu quero polícia. Eles têm uma. Ah, eu quero polícia, sim. Você sabe que cada um é, tem. Ah, sim, um claro. Guarda. Ah, Exatamente. Então, assim, é. quem eu, eu penso assim, quem gosta da área de segurança pública, ele precisa dar o primeiro passo. É isso aí. Não importa qual é a carreira. Exatamente. Então, assim, o que, que você, na verdade, com essa experiência, você já veio a experiência do exército. O que, que você aconselha para eles? Ah, hoje, por exemplo, se falasse assim, você quer voltar para o quartel, você vai ser estabilizado. Eu não voltaria. Porque o quartel, é aquele, o exército, é aquela, aquela sistemática, aquela mesma coisa. Você treina, treina, treina e não tem guerra. Certo. Não tem. Né? Não é atuante. Então, hoje, eu, como guarda municipal vinte 20 anos, já senti o um gostinho do que é trabalhar na rua. Sim para vocês estiverem gostando, é pegar ocorrência, flagrante, é, ocorrências de baile funk, tiro de elastômero, já tomei paulado, já tomei garrafada, já tomei soco no olho que ficou roxo, uma infinidade de coisas. Mesmo assim, eu, eu gostaria de ficar na guarda municipal se tivesse a opção de escolher o exército. Para quem, para o jovem que vai tentar o concurso público, ele tem que ver isso também. O que que ele quer e, e entender a corporação. Uma das forças policiais que mais está crescendo hoje. É guarda municipal. Sim. Em 2003, quando eu falei para o pessoal no quartel, para alguns oficiais sargentos, que eu estava dando baixa para ir para a guarda municipal, o pessoal olhou com uma certa desconfiança. Pô, guarda municipal fica aqui no exército tal. Guarda municipal, em 2003, ela estava crescendo. 20 anos depois, a guarda municipal ela cresceu muito. Sim. E a tendência é crescer ainda mais. É... Tem uma, uma PEC que está começando em trâmite já em Brasília, que é a respeito da questão da, de transformar realmente em polícia municipal. Então, tudo isso vai agregar e vai ajudar muito a guarda municipal. Ah, não, eu não quero ir para a rua, se der lei, eu quero ficar mais tranquilo. Então, o candidato ele tem que escolher o que ele quer ser. É perito criminal? Não, é área de investigação, polícia judiciária, polícia civil. Não, eu gosto de militarismo, eu gosto de regras. Não, eu quero entrar como soldado e chegar até o posto lá de subtenente, quem sabe virar tenente. Então, ele tem que avaliar muito isso. Mas o que você comentou é interessante. Não é porque você. Eu queria ser policial. Primeiro, fiz a prova para sargento da ESA, do Exército. Sim. Porque o meu sonho lá no início era ficar no Exército Brasileiro. Conforme eu não consegui ficar no Exército Brasileiro, eu queria entrar na Polícia Militar. Fiz duas vezes, três vezes prova para concurso da PM e não consegui. Passei na Guarda de Barueri uma certa ocasião, mas fiquei no, no, no exame de altura, que falaram que eu não tinha altura na época. E aí, depois, persistindo ainda nos concursos públicos, fui aprovado na Guarda de Jandira. Então, somar tudo isso que eu falei aqui, a minha história, são dez concursos públicos. Então, eu não os desisti. Sim. E hoje. 20 anos depois, eu entendo o meu propósito de estar na Guarda Municipal de Jangira, porque as chefias que passaram lá, a corporação um todo, ela me deu liberdade para eu crescer profissionalmente. Tanto na questão de faculdade, quanto no meu trabalho paralelo. Então, no início aqui, eu não fiz a minha apresentação, mas hoje eu sou consultor de segurança, instrutor de tiro, consigo viajar para outros estados e tenho sete livros publicados. E eu olho para trás. Talvez se eu fosse da polícia militar. Se eu, não teria... se eu fosse praça, eu não teria essa liberdade. Eu não teria mesmo. Então, para o jovem que está é, tá tentando, ele tem que avaliar isso também. Mas, porém, ele não pode ficar engessado somente numa prova. Concurso público, literalmente, ali, ele tem que escolher uma, duas, três é, corporações e. E bombardear essas provas. E bombardear, e estudando. Uma, eu sempre falo que concurso público com preparo e sua persistência, uma hora dá. Uma Sim. hora vai dar certo. Essa é a dica que eu dou. E hoje, né? Só para você saber, hoje o Ciderley, na verdade, faz um trabalho bem diferente que é com as guardas municipais. Depois eu vou pedir para você seguir o Ciderlei no, no Instagram. O Siderlei é um instrutor de tiro. Eu acompanho yes. bem o Siderlei dele é famoso, gente. Ele depois vai deixar aí os livros que ele escreveu. Eu acho que vale super a pena, principalmente para você que está entrando na área de segurança. Esse é, um é legal mais. um pouco, né? Porque é um mercado que a gente fala isso, né? Cada um está na sua Exatamente. fase. Então, Então Siderley hoje faz um trabalho que é, na verdade, qualificando mais pessoas É isso mesmo. Né? É um trabalho bonito, na verdade, porque você leva o seu conhecimento. E replica o seu conhecimento. É, é que, eu, que é a segurança. É né? isso aí, Luciana. É o que eu falei. Hoje eu entendo o meu propósito dentro da guarda municipal. Tanto é que quando eu publico alguma foto no Instagram, de vez em quando eu coloco assim, ó, Viva por um ideal, viva por um propósito. Então, eu tô na guarda municipal. Tive o privilégio de passar pelo posto de subcomandante, subspetor, é supervisor, chefe da sessão de cursos e treinamentos na guarda. Desde aquela Sim. época, de 2003 que você, Luciana, foi uma das responsáveis também de plantar a sementinha ali para a gente correr atrás de curso. Você lá em 2003, juntamente com a sua equipe e com o Sargento Ligieri, começou a questão dos cursos dentro das guardas municipais e aqueles cursos foram aumentando o meu desejo de buscar mais conhecimento, de correr atrás e hoje tenho lá a minha consultoria, que eu presto serviço para algumas guardas municipais, Relacionado a alguns cursos específicos, mas no contexto geral, eu rodo muitas as guardas municipais dando palestras. Palestras sobre sobrevivência policial, palestras sobre gerenciamento de crise. Sim. E talvez você não vai se lembrar, você não vai lembrar, mas nós estávamos no quarto bio em Osasco, estava tendo uma palestra lá para militares, e eu assistindo o palestrante, você falou: Pô, você podia estar palestrando já, nessa dele não, e não, em, do, é em, do, é, em 2005 eu falei não você é louca eu palestrar só de pensar já me dá frio na barriga e em 2005 a sementinha do, do gerenciamento de crise ocorrências com reféns gerenciamento de crise e eventos críticos é uma das matérias que eu mais gosto de estudar que eu tento buscar especialização cada vez mais e essa sementinha é, foi um dos pioneiros que comecei a plantar ela dentro das corporações isso é muito bom, então, né? Então, essa aula de gerenciamento de crise, eu ministro ela em Jandira, de 2011. Ah, semana que vem, já tem da turma, vou falar sobre esse assunto de novo. É muito bom, né? Porque assim, eu acho que quando a gente gosta do conteúdo e a gente sente... É, firmeza, que eu falo a qualificação, você tem toda a experiência, você fala e você explica com amor. É isso aí. Né? Então, você é ensina com amor. Né? É a diferença. Então, não é lucrativo. Quando a gente senta para ensinar algo para alguém, e você... a gente tem prazer de ensinar a pessoa, né? É isso isso não tem preço, né? É isso mesmo. Então, pegando um gancho do que você falou, até para quem vai fazer concurso público, tem que ter um pouquinho de amor. É. Um pouquinho no início e depois aumentar ainda Sim, mais com certeza. porque só a questão salarial ah não eu tô aqui porque eu tenho que trabalhar você não vai aguentar você não, não tem que ter estômago para aguentar no contexto todo aí o trabalho policial Independente da esfera municipal estadual federal tem que gostar tem que ter paixão é porque uma é. das coisas que eu comento muito que a pessoa que sai do universo do civil e vai para a área de segurança pública mas um por exemplo no civil se você fica uma, duas horas a mais, você recebe hora extra, é. ou compensação de, de dia, né? Mas na área de segurança pública, se você pegou uma ocorrência faltando uma hora para você entregar é. o seu serviço e você ficar dez horas, você não ganha nada, é não mesmo. tem bonificação de nada, nem é. de falar ah, amanhã. Você tá de folga, não tem? Isso. É isso, então a pessoa precisa também mudar a chave. Cultural, né? Porque Perfeito. é um outro mundo. É outro mundo. Então, então se ela for com esse di com os, essa di coisa de... os direitos que a pessoa tinha lá na empresa, não lá na loja, ver. lá naquele comércio que ela, que ela tinha na liberdade, concurso público, na força policial, ela não vai ter. É, isso é verdade. Então ela tem que aprender a se lapidar, não é a força policial que vai mudar por causa da pessoa. Sim. É a pessoa que tem que mudar as suas características, mudar algumas coisas, os costumes, e, e, e literalmente respeitar regras para que ela tenha um futuro promissor dentro da corporação. Conceitos, né? Você, como é que você consegue, na Guarda Municipal de Jandira, fazer tudo isso? Porque eu tenho jogo de cintura. E como eu fui militar, eu não bato de frente com a chefia. Eu sei a hora de recuar, a hora de dar uma sugestão, a hora de pedir alguma coisa. Então, dentro da Guarda, eu tenho essa certa liberdade. Talvez, na Polícia Militar eu não, não teria essa liberdade com o meu superior, seja Sim. cabo, sargento, subtenente, oficial. Então, é, o trabalho policial ele é bom, ele é maravilhoso, eu gosto, eu sou apaixonado, porém, a pessoa tem que gostar. Isso mesmo. Gente, eu estou passando aqui agora para finalizar para vocês. Inclusive, nós vamos deixar... Já? No tão final, rápido, né? né? É? Rapidinho. Rapidinho. No final nós vamos deixar o currículo do Siderlei, os livros, inclusive o Siderlei vai autografar um livro para a gente sortear no próximo programa nosso. E vou pedir para você acompanhar, a gente vai deixar todos os livros com o Siderlei, pode chamar ele no Instagram, ele tira dúvida. De repente se você queira prestar o curso de guarda, queira conhecer, Siderlei, é, yeah, posso ir fazer uma visita? Vai ser uma honra para vocês também, tá bom? É isso aí, maravilha. E se é der, aí deixa um recado aí para os meninos e meninas. Vamos lá então, aproveitando aqui que a Luciana falou a respeito do livro, eu queria destacar também o livro que a gente está aqui vai fazer um sorteio, certo, Vamos fazer. É a Luciana também é uma das autoras, ajudou nesse projeto incrível, nesse trabalho relacionado à radiografia da criminalidade. Para quem, para quem. Tá, ingressando. Quero ser polícia. Essa aqui é uma ferramenta legal para vocês ajudar entender um pouquinho mais como é que está o nosso cenário. E para você, homem ou mulher, que tem o desejo de ser é, guarda municipal, PM, Polícia Penal, Perito, Polícia Civil, PRF, Polícia Federal, corre atrás do seu sonho, se prepara. Você vai ter que abrir mão de algumas coisas, principalmente dependendo do concurso público. Uh, o seu tempo de estudo vai ter que ser muito maior, a sua dedicação muito maior. Então, essa dica que eu, que eu passo para você nesses 20 anos de guarda municipal: corre atrás dos seus sonhos, se prepara, porque, igual você, tem muitas outras pessoas também. Sim. Então, a, as vagas hoje em dia são muito disputadas, mas eu fico para resumir: corre atrás do seu sonho e acredite em você. É, nada é impossível, né? Nada é impossível, Luciana, é, é isso aí. eu acredito muito. Se você tem um sonho objetivo, você tem que focar no seu sonho. Perfeito. Né? Então, às vezes, tem coisas que você, para prestar concurso público, todo mundo sabe que você tem que abrir mão, às vezes, de uma rede social, você tem que abrir mão das festinhas, porque a sua. Seu objetivo é voltado para outro. E claro, depois que você conquista o concurso, você vai poder ir muita festa, vai poder fazer voltar a sua rede social. É isso mesmo. Né? Então, assim, acho que você tem que primeiro se perguntar, eu estou preparado é isso aí. para isso? É isso né? mesmo. Essa é sério de verdade. Né, eu então? vejo. Se deixasse, nós ficaríamos aqui mais umas três, quatro, cinco horas, Sim. porque são muitas informações, experiência. Eu tenho colegas que estavam na Guarda de Jandira. Estava com dois, dois aninhos, um aninho de guarda, e prestou concurso para a guarda de Jundiaí, que é uma das guardas que mais, é, a remuneração é, acho que é a mais alta aqui do, do estado de São Paulo. e Enquanto nós parávamos na base, ou para jantar, ou para tomar um café, essa pessoa ela ia para a sala de aula para dar uma Sim, lida, né? estudar. É. Estudar. Cinco horas da manhã estava estudando. Seis horas da manhã estava estudando. Ó, oh, tem que preparar, saiu da rede social justamente para isso. É você separar o seu tempo e realmente se preparar e buscar a orientação de quem, quem já teve essa experiência, ou, igual no caso de vocês aqui, fornece esse serviço aí que é de suma importância. Sim. Então tá bom, gente. Estamos passando para agradecer, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu comentário, Compartilha seu vídeo com aquele, aquele amigo que está querendo prestar concurso nessas áreas, né? Temos a entrevista do do um, do distintivo um que foi com um investigador de polícia, teve o segundo que foi o coronel Telhada que fala da experiência como oficial. Agora a gente está considerando falando numa referência de guardas principais. É então assim, no próximo nós vamos trazer outro profissional e assim a gente vai acompanhando. Espero que você esteja gostando e estamos aqui esperando que você venha fazer uma visita e o que a empresa puder te ajudar. a Família a palestra gratuita, puder te ajudar, estamos à disposição. é isso Tá aí. bom? Maravilha!